Marcelo Serralva TV. Já que a gente não pode chegar perto, entre nós tem que haver esse espaço. Com certeza, deveras por certo, deveremos inventar outro abraço. Já que a gente não pode chegar perto, entre nós tem que haver esse espaço. Com certeza, deveras por certo, deveremos inventar outro abraço. O abraço vai ter que ser de longe. O abraço vai ter que ser de longe. Não importa, o importante é onde. Cadê, cadê? Já que a gente não pode chegar perto, entre nós tem que haver esse espaço. Com certeza, deveras por certo, deveremos inventar outro abraço. Já que a gente não pode chegar perto, entre nós tem que haver esse espaço. Com certeza, deveras por certo, deveremos inventar outro abraço. O abraço vai ter que ser de longe. O abraço vai ter que ser de longe. Não importa, o importante é onde. O calor do abraço se esconde. Eu sei que está bem dentro de você. Cadê, cadê, cadê? O abraço vai ter que ser de longe. O abraço vai ter que ser de longe. Não importa, o importante é onde. O calor do abraço se esconde. Eu sei que está bem dentro de você. Cadê, cadê, cadê? Inscreva-se no canal.